Eu sou Michele Guimarães, manauara, membro da Rede de Líderes desde 2017. E ontem, como foi falado pelo Bira, nós realizamos a competição de pitch para valorizar quem cria soluções para os nossos problemas sociais. Então, tivemos 8 candidatos, 4 candidatos em organizações do terceiro setor e 4 candidatos em negócio de impacto. Essas pessoas foram avaliadas e agora a gente vai anunciar o campeão de cada categoria, onde cada um vai levar, além de R$10 mil, uma sessão de mentoria com o Jorge Paulo Lema. Então, mais uma vez, aproveitem essa sessão, porque vai ser um momento único para o negócio de vocês. Tudo certo, Lari? Podemos? Então, agora a gente vai anunciar o campeão de organização do terceiro setor. Quem será? Tananã! O João Moraes Abreu, Impulso Gov! Cadê você, João? Aí, João! Aplauso pro João, minha gente! Impulso Gov! Solange, a sua missão agora? João, quer falar com nós? Pode. Como é que fala do teu projeto? Como é que foi? Bom, vou ser super breve aqui. Primeiro, eu queria agradecer muito a Bel, cofundadora da Impulso, junto comigo, que está ali. Muito obrigado. Não existiria o nosso projeto sem a Bel. Inclusive, foi aniversário dela ontem. Queria deixar essa observação. Dá tempo ainda de dar parabéns. Ah, e só comentar, enfim, o nosso trabalho é com saúde pública, é com o SUS. A gente usa dados para ajudar as prefeituras a oferecer serviços de saúde melhor, especialmente para quem não pode pagar por saúde nesse país. Mas, no fim, não é um trabalho sobre saúde, também não é só sobre educação, não é só sobre o setor público, é sobre acreditar mesmo. E eu queria muito que todo mundo saísse desse encontro, que nem eu estou saindo, muito energizado e, como disse o Denis no primeiro dia, recuperando aí o direito de sonhar. Muito obrigado. Fica aqui, que a gente vai tirar uma foto, Ana. Parabéns, Solange. Impulso Gov! Hã? E agora, o próximo. Vamos lá. Negócio de impacto. Os negócios de impacto. É um produto super necessário, que foi apresentado de uma forma brilhante e que vai ser... A gente está aqui para apoiar e divulgar em todas as escolas. É o Redação Online... Uhul! Otávio! Chega aqui, Otávio! Redação Online, Otávio Augusto! Aplausos pra ele, minha gente! Não tá, obrigado. Pessoal, super obrigado. Eu finalmente consegui subir nesse palco, não para tirar foto, né? Para falar alguma coisa. E eu fiquei muito impactado pela fala das meninas. Principalmente passei algo muito parecido há um pouco tempo atrás. Me desmanchou bastante durante esse evento. E agora aquele sentimento, né, de tristeza e alegria ao mesmo tempo. E, gente, o que eu escutei nesse evento, o que eu escutei agora de manhã... É algo que eu falo há bastante tempo, né? A educação pública no Brasil só será mudada pelos estudantes. Se a gente não escutar os estudantes, se a gente não escutar, principalmente esses jovens que estão vivendo o dia a dia de sala de aula, e é parabéns para a Fundação por estar fazendo isso, a gente não muda de forma alguma, tá? Então, eu acredito fielmente, como o poeta catarinense falava, o Lindolf Bell, né? Menor que meu sonho, eu não posso ser. Então... Acredito fielmente, que a nossa educação, a gente tem que olhar para os jovens, tem que olhar para os estudantes, tem que olhar para as escolas, o que eles pensam, só assim nós vamos mudar. Agradeço a vocês, obrigado. Vamos tirar uma foto dos campeões aqui, por favor. Aplausos para eles! Parabéns para vocês dois, queridos.
Maravilha! Muito bom! Obrigada, pessoal, e prestigiem o empreendedorismo, porque é ele que movimenta também o Brasil.